Olá, meus inscritos, meus amigos, meus seguidores do canal. Mais uma vez eu tô aqui para gravar mais um vídeo com a graça de Deus, agradecendo a Ele por tudo, pela paz, pela saúde, por tudo e por vocês estar no meu canal. E eu sou muito grata hoje por 14 mil inscritos, mais um pouco já. E se não fosse vocês, eu não chegava aonde eu estou hoje. E com a força de todos vocês, que o meu canal cresce, cresce cada dia que passa. E eu só sei agradecer. Gratidão, gratidão a todos. E vamos fazer aqui a nossa folha da costela de Adão com a nossa palmeira imperial. Hoje eu vou ensinar vocês só a riscar e cortar, tá? Cortar. Vocês vão fazer, vão pegar uma folha da costela de Adão, tá assim? E vão pegar um papelão e vai riscar no papelão e vai fazer o molde, recortando toda ela e deixando o seu moldezinho guardado para quando você for fazer outra, você ter o seu molde já preparadinho. Porque a folha ela murcha e o nosso molde não. Então, vocês fazem uma grande, uma média, uma pequena, porque tem vários tamanhos da costela de Adão. Essa daqui é uma média, mas tem uma bem grandona. Aí vai depender muito das suas conchas que vocês tiverem para poder fazer sua folha. Então, gente, hoje eu vou dar a dica aqui para vocês, tá? Eu não vou fazer essa pecinha aqui, porque eu, no vídeo anterior, eu passei para vocês fazer tipo o saquinho, né? A bolsinha, o suportezinho para a gente colocar a planta. Então, vocês podem estar diminuindo e fazendo para vocês fazer um suporte para a planta igual esse. Eu coloquei aqui, ó, já para botar na parede, mas ele também. Nós vamos fazer a luminária, a cesta, que depois eu posso estar voltando com outro vídeo para mostrar como fazer a cesta e a luminária para a parede. Tá? Mas hoje nós vamos só cortar a folha. Vocês vão pegar nas suas conchas, vão para a rua procurando, na chácara dos vizinhos, e nós vamos acumulando, molha ela legal, que é para ela ficar bem molinha para você cortar. Tá bom, gente? E depois eu volto com uma luminária para vocês verem e uma cesta que fica maravilhosa, tá? E vocês fazem o molde bonitinho, tá, gente? E guarda, para não perder. Eu vou colocar aqui e vou abaixar a minha câmera, tá? Para vocês verem melhor aqui como nós cortar, tá, pessoal? Eu já trouxe aqui a minha folha já bem adiantada para não dar muito trabalho, para nosso vídeo também não ficar muito longo. Então, gente, aqui ó, aqui eu cortei a folha. Essa aqui é uma concha bem grandona que eu tenho. Esse aqui é o lado avesso da nossa concha, tá? Aqui é o lado direito, então ela vem assim, ó, pra cá, assim, virado. E aí, nós pegamos elas depois de molinha. Ela tá bem molinha aqui, pessoal, ó. Então, você vai virar ela ao contrário, que é pra nossa cor lisinha, o nosso brilho, ficar pra fora. Ó, pra você ver, essa folha aqui, ela já tá quase no jeito de uma luminária pra parede. Aqui, a gente só coloca o suporte por trás, tá, gente? Pra nós colocar a nossa lâmpada. Esse suporte também. Bom, gente, depois eu venho ensinando a luminária, fica bem mais prático, tá? Hoje é só mesmo para nós cortar a nossa folha. Eu esqueci no momento agora que eu tava cortando e risquei pelo lado liso da nossa folha, tá? Mas eu quero falar para vocês, risca pelo lado avesso. Tá, gente? Vocês pegam assim, ó, segura bem, de preferência vocês podem estar pondo um prendedor para segurar aqui na ponta. Pega a caneta, risca tudo isso aqui com uma caneta, porque a caneta pelo lado de cá, ela vai aparecer. E caneta, vocês sabem que dá um trabalho danado pra gente tirar, tá? Eu risquei a minha porque eu esqueci. Acabei riscando pelo lado de fora. Muito bem. Mas aí, como vai entrar o verniz, né, a gente tira de letra. Então, vocês risca tudo. Esse vazadinho daqui do meio, ó, essa parte aqui do meio, ele dá um trabalhinho pra poder a gente vazar, porque a tesoura não entra, tá, pessoal? Ó, eu vazei a minha com facas, ó, eu uso duas facas de serra, uma com ponta para furar, tá, gente?
e a outra para mim ir cortando. Quando é a folha maiorzinha, você pode estar enfiando a tesoura assim, ó, e cortando, tá, pessoal? Que dá para cortar se a sua palmeira tiver, ó, bem molhadinha, tá vendo? Então, a gente vai cortando, tá? Quando a folha é pequenininha, porque a nossa folha tem uns buraquinhos pequenininhos. Bom, vamos lá, mas isso aí eu sei que vocês vão tirar de letra, vão cortar bonitinho. Então, aqui, ó, quando vocês medir as suas, riscar a sua palmeira, a sua concha, que você riscar a sua folha, você sempre pega essa parte do meio que é dura, aqui, ó, tá? Que é pra ela dar firmeza, então ela é mais grossa. E aqui, ó, eu, aqui como é um pouquinho mais grossa, eu tô cortando com a faca. Acho que dá pra vocês verem aí, né, gente, ó. Eu corto aqui com a faca, ó. Faquinha de serra é maravilhosa. Cuidado com a mão. Ó. Onde a parte é grossa, nós cortamos com a faca. Então, aqui eu vou tirar com a tesoura. Aqui, eu tenho uma mãozinha forte danadinha. A arteira aqui, a senhorinha aqui tem uma mão danada. Muito bem. Aqui, ó, nessa parte que é fina, você corta com a tesoura. Ó, deixa eu encostar mais. Pra vocês verem, ó. Você vai cortando com a tesoura. Isso você vai dando aquele jeitinho brasileira. Ó, nunca vira a tesoura de uma vez pra não rachar a sua folha. Ó, aqui você vira pra lá. Ó, vai dando uma levantadinha. Essa curvinha aqui com a tesoura, ela fica um pouco difícil. Então, o que que você faz? Você vem daqui pra lá. De novo. E aqui você vai conseguir cortar, ó, muito bem. Cortei uma parte, já foi uma. A gente corta assim, pra não quebrar nossa folha. É como eu falo, pessoal, no vídeo é mais complicadinho a gente fazer um passo a passo assim, com os poucos minutos que a gente tem. E ainda por cima, tem gente que fala que eu falo demais. Ai, gente, eu vou dar risada, sabe? Porque se eu não falar, como é que as pessoas vão entender o que eu estou fazendo? Mas olha, gente, desculpa aí, porque a gente quando fica senhorinha, a gente fala mesmo, viu? E ainda bem que nós estamos falando, fazendo arte. Pior, se nós estivéssemos falando da vida dos outros, né? Mas não, a gente tá fazendo, falando das artes que nós fazemos. Eu dou risada, pessoal. É porque eu sou feliz, sabe? Eu levanto feliz, durmo feliz. Então, nada me abala. Nada tira minha paz. E é isso. Então, vamos lá cortando. Vou parar de falar um pouquinho, arteira. Ai... E é isso. E a gente vai cortando aqui, ó. Se você notar que a sua concha tá seca, ressecada, molha ela. Tá, pessoal? Mais. Essa minha aqui faz tempo que eu tirei da água. Então, você molha mais, pra ela ficar bem macia, pra você cortar. E vamos lá, cortando e falando. Tá? Pra dar tempo, a gente cortar ela inteira pra vocês verem ela cortadinha. E essa parte que eu falei aí, se você quiser colocar uma flor, aliás, de preferência, faça primeiro um suporte para a sua plantinha. Porque vai ficar muito bonita e depois eu volto com uma linda luminária, tá? Pra vocês. Porque a luminária, ela tem mais coisa atrás, então eu tenho que ensinar direitinho. Então, vocês primeiro façam aí a sua folha. Faça o teste, que vai dar certinho. Todo mundo vai conseguir. Isso eu tenho certeza. Tá? Todo mundo vai conseguir fazer. Ai, mosquito, vai pra lá. E é assim mesmo. Se vocês gostarem dessa peça aí, ó. Curte, compartilham com os amigos. Com todos. Gente, se tiver muito longe aí, eu pedi pra vocês a me avisar. Se tiver muito longe minha câmera, vocês me avisar, tá? Que encosto um pouquinho mais.
tá perto da minha peça. Então, pessoal, essa parte aqui, ó, ela já endureceu. Aí, nós temos que usar a faca. Eu corto com a tesoura aqui, mas acaba com o pulso da gente, né? É que eu sou meio teimosa. Muito bem. Ó, essa parte aqui já é pesadinha. Então, nós viramos a folha pra cá. Onde que eu tô aqui? Perdi o risco. Aqui, ó. Aí, nós cortamos assim, ó. Parte que é dura, que ela dá um trabalhinho aqui pra cortar, mas nós cortamos. Vem pra cá. Agora deixa eu ver se a tesoura corta, que é pra fazer o vazado aqui do meio. Tesoura, sabe, tá pra lá de Bagdá, sabe aquela tesoura antiga? Mas uma tesoura nova, ela corta legal, sem problema. Vai ser com a faca. Aí a gente vira aqui, ó. Segura embaixo, em cima, pra sua folha não rachar. Trabalhinho mais é só furar e cortar ela um pouco, só na parte do meio também, porque a parte dos lados ela não é tão difícil não, porque ela já é fina, ó, ela já vai afinando. A minha ficou riscada, né, a parte de fora, mas eu tiro, só que eu tiro com verniz, dá uma envelhecida nas pontas, porque essa nossa folha, ela não é verde, ela é uma folha, uma costela de Adão seca. Ela ficou meia amarelada. Aqui a gente volta pro lado de cá, para fazer esse vazadinho aqui, porque essa aqui, ela é praticamente junta uma da outra. Ó, meu galo não quis cantar agora de tarde, tá com preguiça. Sempre canta na hora dos meus vídeos e hoje o João não quer cantar. Muito bem. E depois que você cortar toda a sua folhinha, aí você vem assim, olha lá, eu acabei de falar e ele deu ar de graça, você viu? Meu galo é maravilhoso. O galo não perde tempo. Não tem nem tamanho. É por isso que eu falo, olha, só o vídeo é o tempo da gente cortar, porque eu nem esquei pra vocês verem. Né? Vai ter com a faca, porque tá com parte durinha. Então a gente aqui leva a faca. Também tá faca de serra complicada. Essa parte dura é um pouco mais difícil, mas a gente corta. Aqui nós damos continuação, porque ela tem essas viradinhas, a nossa folha, ela fica um pouquinho difícil. Lógico, né, pessoal, se nós for fazer 5, 10 folhas dessa no dia, o nosso pulso, né, vai ficar danado. Mas tem o estilete, gente, o estilete também, sabe aquele estilete fininho? É, eu tenho medo de estilete, de cortar minha mão. Mas, para quem tem prática no estilete, é bom. Também tá grossa. Vamos cortar com a faca.
Tem gente que vai achar difícil, né? Ah, mas é muito difícil o que ela está ensinando. Só que assim, gente, nada, nem tudo é tão fácil como a gente imagina. Então, se você quer uma arte bonita, você tem que ser desafiante. Sabe? Você tem que fazer, tem que cortar. Então, se tudo fosse fácil, talvez a gente não queria fazer. Né? É no difícil que nós provamos o que nós temos, o potencial. Nós falamos, não, nós conseguimos. E tudo que nós pensamos que nós vamos fazer, a gente consegue. É que eu comprei uma tesoura novinha e tô com dó de colocar nelas. Muito bem. Essa folha minha aqui, ela tá mais grossa do que a outra que eu cortei. A outra não tava tão grossa. Já tá grossinha. Estamos acabando. Sempre segurando a peça pra cima aqui, ó. Que dá certinho o nosso corte. Também a minha secou um pouco. Muito bem. Cortamos. A mão doeu? Dói sim um pouquinho. Qual é a mão que não dói com um negócio desse? Né? Dói. Mas só o prazer da gente ter a nossa peça pronta já é um privilégio. Ó. Tá vendo? Cortadinha, ó. Então tá aqui a nossa folha. Tá, gente? Cortada. Isso aqui, aí o que, que vocês vão fazer? Ah, um conselho. Vamos fazer primeiro um suportezinho para a planta, porque aí você vai colocar na sua área, na sua cozinha, colocar uma suculenta, uma outra plantinha, né, que vocês amam demais. E depois nós vamos trabalhar essa costela de Adão aqui de uma outra maneira, né, que a gente pode estar trazendo o vídeo para vocês, viu, gente? E eu quero mostrar outra coisa aqui para mim, também para vocês, que uma inscrita minha perguntou. Se a palmeira, a concha da nossa palmeira, dá pétalas de rosa. Então, eu quero mostrar aqui, ó, tá na água. Ó, pra vocês verem como ela fica bonitinha e molinha na água. Ó, isso aqui é uma pétala de rosa, gente, ó. Só que eu cortei com essa tesoura aqui, ó, porque eu vou fazer uma decoração numa peça minha ali. Então, eu cortei várias, ó, várias pétalas de rosa. Tudo com a nossa palmeira. Então, ela corta com a nossa tesoura, se vocês quiserem, assim na ponta. Então, você, ó, eu vou estragar uma aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo? Então, essa tesoura, ela corta legal. Ó, eu fiz uma miudinha. Tá uma pétalazinha pequenininha. E essa daqui, ela estando molinha assim, você vai montando sua rosa, sabe? Você não vai dobrar muito aqui, porque ela não é de dobrar, porque ela não é tão fina, tá? Mas ela corta, olha. Pétalas de rosa, corta as folhas, tá, pessoal? E dá muita coisa. E essa aqui também, que você pode estar cortando uma dessa aqui, ó, tá vendo? E fazendo aquela montagem daquela flor, que vai uma por cima do outro, colocando 6 partes dessa. Vai ficar maravilhosa. Então, é uma dica que eu tô dando e respondendo para uma inscrita minha que perguntou se dava pétala de rosa. Dá sim, amadinha. Então, ao terminar aqui o nosso vídeo, eu quero mandar um abraço forte para todos os meus inscritos, tá? E um agradecimento de coração para vocês, tá, gente? Que eu cheguei lá nos meus 14 mil inscritos e eu tenho certeza que vai passar bem mais. E é vocês que me ajudou nessa daí e que Deus abençoe grandemente. Receba o meu abraço forte, o meu beijo de luz para todos vocês. Como eu falo, se eu fosse falar o nome de todos vocês, são muita gente, então não dá, né? Mas nem um vídeo, nem dois vídeos não ia dar, mas vocês sabem que eu tô mandando o meu abraço, o meu beijo para todos. Que Deus abençoe grandemente a vocês todos, tá? Que vocês façam a peça e que vocês gostem da peça e que todo mundo que vê suas peças vão amar e você
curte e compartilham aí com todos. Tudo que você fizer também, vocês compartilham. Esqueci um pedacinho aqui, pessoal. Tá? Vou vazar um pedacinho. E o verniz que nós usamos nela, para combinar com a cor dela, que é maravilhosa, eu uso embuia, tá, pessoal? Ó, esse embuia aqui, ó, é maravilhoso, que já deixa ela bem amarronzadinha, tá? Seguir a nossa folha aqui, a cor dela, ó. Então, ela fica maravilhosa. Quando vocês passar o embuia, o verniz, mistura com um pouquinho de água rasa para secar logo, ó, gente. E ela fica com esse brilho que vocês estão vendo aqui, ó, tá? Olha que maravilha. Tá bom, pessoal? Olha aí, eu tô passando um pedacinho aqui, porque eu ainda vou arrumar essa folha aqui, tá, gente? Porque isso aqui foi um corte aqui no vídeo, que eu fiz rapidinho, então vocês têm que entender que não dá. Mas olha aí, que lindo que fica a nossa folha. E eu vou ficando por aqui com o meu vídeo, tá? E eu creio que todo mundo vão fazer, que todo mundo vai gostar. E ela fica assim depois do verniz, como vocês viram. E que Deus abençoe grandemente a todos vocês, tá, pessoal? E continua fazendo as artes, porque as artes é vida. E vida para nós é uma maravilha, porque nós estamos sempre presente de Deus, trabalhando com a natureza, tá? E além do mais, nós estamos ajudando o nosso mundinho, né? O mundão ficar mais limpo com muitas coisas que as pessoas jogam. Que Deus abençoe grandemente e me aguarde com o próximo vídeo que eu mostrei lá no tetequinho do vidinho pequeno. Aquela peça maravilhosa que eu vou fazer, né? Um balde leiteiro, tá? Para vocês aprenderem, mas eu vou fazer também com a concha da Palmeira Imperial. Ficam todos com Deus. Um bom final de tarde, um beijo de luz e até breve com o meu próximo vídeo.